Olá, meu irmão. Essa faca é tão grande que eu tenho que me inclinar na frente da câmera para poder focalizar. É uma Bowie colossal. Ela tem mais de 13 de lâmina, tem 60 milímetros de largura de lâmina. Design é o Swed Point, um falso fio que vem até aqui atrás, bem grande. O padrão do Damasco é o leather, ficou super bem definido, brilhante, alto contraste. Tá aqui minha marca. Liga de 1095 com 15N20. Uma faca poderosíssima para quem gosta de facas grandes. Uma guarda oval, também em damasco. Um cabo de chifre de cervo com coroa, lindíssimo. É uma faca com estilo super tradicional, né? O chifre é super ergonômico, super anatômico, bem confortável. Ela é super robusta, né? Tem um dorso largo, enorme. É faca para quem gosta de faca grande mesmo, né? É um facão, né? Um facão. O damasco foi super brilhante, super interessante. E a bainha, uma bainha de couro de búfalo. Revestida de couro de tubarão. É um conjuntão lindo. Esse cabo é um cabo que eu fiz inclusive uma live explicando, falando a respeito de como lidar com esse tipo de material. Tá fixado aqui com um pino abaulado. Belo conjunto, tá bom? Espero que você aprecie. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva e clique no sininho para ser notificado a cada publicação. Inclusive também dê uma olhada nos links da descrição do vídeo, que tem muita informação. Nós temos um portal com muita informação a respeito de cutelaria, tá bom? Grande abraço e fique com Deus.